Porque a gente vai jogar The Classroom. Mentira, a gente vai jogar. Queria jogar The Classrooms aqui no Roblox, só que não tem The Classrooms. Cara, eu tô pensando ver como é que muda o bagulho de andar, mas tá, beleza. Vou bater? Beleza, gente. Eu quero jogar com bastante gente. Seria tipo ABC até a porta 210. Da classe. Eu tô no level. Nossa, jogar sozinho é muito chato, cara. Velho, a última vez que eu fui jogar esse jogo tipo gravando, mano, eu fui horrivelmente ruim. Cara, eu fui na... Mano, eu sou bom, eu juro. Eu juro que sou bom. Mano, eu juro por Deus que eu sou bom. Mas, mano, naquele dia eu morria pra tudo. Cara, peraí, gente. Pera rapidão, gente. Pera rapidinho. Tá, beleza. Ó, eu vou tentar agora, tipo, jogar mais e ficar sem som pra vocês me ouvir, mas vai ter uns dias que eu vou ficar calado, tá? Pra o jogo vocês ficar melhor. Mano. Gente, depois eu vou tentar dublar meu vídeo, porque, velho, eu falando é sempre muito ruim, velho. Eu não tenho microfone, então fica cagado. E eu não sei como tirar o som, tipo, disso daqui. Tirar o som do jogo. Tipo, tirar o som daqui de casa. Tipo, tirar o som daqui, mano. Eu não sei. Depois eu vou pesquisar. Mano, eu sou muito bom, mano. Esse jogo eu sou um dos melhores. Se não travar, né? Que, velho, tá muito travando, mano. Que eu tô jogando muito Dance World, é por isso. Tem suco de Uno. Eu invoco uma Horaga. Depois eu acho que tipo, eu vou tirar meu som, ficar só caladinho. E às vezes eu vou tipo ai meu Deus, que susto. Eu vou falar tipo o que eu tava fazendo, porque eu não vou ficar tipo, meu Deus, cara, tá tão lindo agora o jogo. Fica aqui. Mano, agora eu tô... voltou normal. Cara, ninguém joga esse jogo, tipo, grava. Se você vai ter que, tipo, nem um youtuber normal. Quase... Chill! Tô tentando gravar. Eu vou tirar isso daqui, porque senão, mano... Eu vou tentar, né, gente? Os próximos vídeos vai ser melhor. E eu tô atrasando muito. É porque, velho, pra mim eu tô de férias. Pra mim tá tudo bom. Cara, se eu for jogar, tipo, speedrun desse jogo aqui, eu posso gravar. No Dance World eu falo pra caramba, mano. Eu não paro de falar. O vídeo fica meio paia, porque fica uns barulhos muito ruins, não dá pra ver minha voz. E o vídeo fica melhor sem falar mesmo. Ô, gente, eu vou parar de falar nos próximos... Eu vou ver que eu vou parar de falar nos próximos vídeos. Que assim vai se ficar melhor.
Aí, mano, eu não vou falar. Aí pronto, você só vai. Eu vou tentar tirar o som daqui de casa. Vocês só vão escutar o som do jogo. Tá, gente? E eu tô tentando. Eu tenho várias séries que eu não tô terminando. E, gente, eu já peguei a skin vintage da Vi, a skin vintage do Glisten e a skin vintage da Scraps, tá? Eu não gravei porque eu tava jogando em off e eu não queria gravar. E o meu aí se eu quisesse gravar, o meu negócio tinha que sair do jogo. Nossa, ia ser muito chato. Se vocês querem que, tipo, eu... Ô, gente, é impressão minha ou tem um negócio aqui em cima? Tá, na próxima vez eu não vou mais pegar. Gente, eu treinei muito. Eu sempre jogava com meus amigos. Quando eu joguei, eu sempre morria pra tudo. Quando você tá começando num jogo, você desiste. Porque pra você é difícil. Mas isso aconteceu, mano. Ai, esqueci tudo. Ô, mano, quando você vai jogar com Laden Sword, algumas pessoas têm preconceito com Boxten e com a Pop. Porque, ele vai atrapalhar. Mas, mano, o cara acabou de começar no jogo. Tu quer o quê? O mano já seja o melhor do mundo? Mano, tenta, tipo... Tenta dar uma dica pro mano, essas coisas. Ai, meu Deus, lascou de vez. Ai, morri. Nossa. Tudo ajuda pro mano, velho. Porque, velho, você já esteve naquele lado. Ô, velho, o que eu fazia era um teste social, velho, pra ver quem era legal e quem não era no Dance World. Ô, velho, eu vi um vídeo que tipo, me mostrou que isso daí tu tá sendo doido, tá sendo meio burro, viu? Que, velho, você entrar os manos só mains. Aí aí você que tá fazendo isso pra ver quem é legal e quem não é. Aí ele vai lá, aí você vai lá, eu posso, é lógico, você tá com Boxten. Você vai eles vão falar não, que é só main. Aí você se revela, pronto, eu sou o melhor do jogo. Eu tenho Shri. Eu tenho. Vocês perderam um Peeble. Haha, vocês perderam um Peeble. Tá vendo, mano? Esse cara aqui tá level 5. Eu tô level 189. Aí se eu fosse um cara bem ruim dos mesmos, eu não ia com ele. Mas, velho, eu não me importo o nível. Se tá de Shelly, box, se tá de Shrimp, box, tem. Não me importo muito, porque, velho, ele só tá começando no jogo. Ô, velho, gente, algumas vezes eu vou tentar fazer um vídeo sem jogo. Vou ficar... tipo, falando um pouquinho de mim. Fala um negócio lá. No vídeo eu vou colocar, tipo, eu jogando Dance World, eu correndo aqui nas salas. Eu vou ficar de boa, tipo, jogando sozinho com alguém. Aí eu coloco lá no short, sei lá o que. Eu coloco em alguma coisa. Não importa. Eu vou fazer uns vídeos falando sobre eu, né? Falando
Algumas vezes eu vou colocar tipo um pôster que eu vou gravar agora. Se alguém ver, ele já vai saber por participar do vídeo, né? Porque, velho, pode tipo... Ih, mano, é bom, hein? Tá vendo? Não importa o nível, só se importa. Ele pode estar, tipo, a conta dele caiu, mas ele é muito bom nesse jogo. Só que tá de boxer, mano, ele pode ser o cara... Só que a conta dele pode ser, tipo, banida. Porque ele, eu não sei, injustamente, ou alguma coisa de ruim que ele fez. Aí ele vai jogar com alguém e eles não deixam. Aí perde um cara bom, mano. Eu consegui várias coisas, mano. Ô, velho, mas vou falar aqui um pouco de... Aqui, ó. Mano, que... Ah, velho, eu perdi. Eu fui ajudar o mano e perdi. Nossa. Tá. Eu vou colocar ele aqui jogando. O mano me matei. Ah, ele vai. Aê, cara. Valeu, mano. Ih, gente. Tá. Eu vou falar aqui, gente, que, velho, muitas vezes da minha vida, eu tentei fazer, eu fazia certo, só que nunca ia. Vai tentar ir de novo, não consegue, tentar de novo, só que com preparo e com a ajuda dos seus amigos, mas não dá certo. Você tentou de novo, com mais forças, estudou bastante e falhou de novo. Aí, velho, não desiste. A vida é assim. Se você já tá crescido, você já, tipo, um adulto vendo esse vídeo, ele já vai saber. Vai ter umas coisas que você não vai conseguir e outras que você vai. Se você tentar o mais fácil, aí vai ser melhor. Alguém pode zombar de você, falar mal de você, muitas coisas. Eu acho que eu já passei também. Eu sempre fico triste. Era bastante fácil, eu fico triste. Cara, agora eu tô sendo horrível, mano. Eu não posso ser ruim, mano. Ih, mano. Morrer? Ah, velho, eu vou travar do som. Vou voltar para o lobby. Não, ele tá rebaixado também. Só tá eu. Eu não sei o que o velho de Denzord. Tá, gente. Tá, gente. Ô, mano, tá travando bastante. Quer saber, gente? Eu vou jogar outro jogo, tá? Tá, gente, espera aí que eu já volto. Fala, galera, acabei de voltar. Vou jogar agora Denzord. Caramba, tem outra via aqui. Beleza. Tá, gente, vocês podem ver que, ó, a via... Eu tenho metade do meu tools, ó. Eu tenho, aqui, ó. Fácil saber quando você tem.
Ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes. 5 vezes. 5 vezes 5. Não, 5 vezes 5. Não, 5 vezes 4 é igual a 5. Não, né? É igual a 20. Mais 2, 22. Para acessar a bala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho a metade. Aí falta a metade disso daqui, blá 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 blá. Pior de todos, o Shrimp. Mano, falta muito pouco pra gente completar. A gente pegar o Sprout. O Pablin. E não sei se eu jogo de fim, mano. Mano, o mais fácil pra eu pegar é o fim. Que é tipo, finalize 45 máquinas. Quantos que falta pra Flutter? Sobrevive. Aqui tem que sobreviver 12 floors. Não é tipo 12 floors. Ah, eu perdi um, mas agora eu vou fazer outro que já vai contar. Tem que ser 12 mesmo. Eu vou aqui no Raison Days, vamos ver. Sobreviva 70 floors. Termine. Compre. Use. Meu Deus do céu. Cara, mano, eu tô vendo bem fácil pra gente pegar. A Green, eu não sei o nome. Tá. Essa daqui pode ser fácil, mas não. Eu quero um mais fácil. Deixa eu ver aqui o Coal não. Aqui era. Meu Deus, encontro twist dos seus cabelos. Tô beleza. O Shuriken é o mais difícil, então não. O Rude. Chilo. Eu não sei o Cosmo, a gente precisa finalizar. Eu vou de Raison. Eu só joguei uma vez, sabe? A Connie também tem. Só deixa eu pegar aqui a skin dela. Peraí, eu vou ver aqui pegar uma trinche. Vai ser essa trinket aqui. Pegar trinket e Outra vez vai até mesmo. Ah não, shrimp. Beleza, né? Toma, deixa ali. Não quero. Não. Toma, né? Toma você infectar. Hibernal, Sigma Boy. Não, Sigma Boy não. Não. Poeira. Mano, a Connie tá fácil. Não. Eu queria saber quanto de velocidade a Connie tem. Carrega logo. Ah, véi. Eu queria saber quanto de velocidade. Não, velocidade de skill check. Ah, véi. Tá bom. Eu tenho uma habilidade que é boa. Ficar invisible. Cara, aqui ninguém vai
vai me ver, mano. Eu sou invisível, literal. O nome da Connie é fã. Eu sou um fantasma. Eu sou lento. Meu Deus, tenho que fazer alguma coisa. Para de ficar lento. Deixa eu fazer, mulher burra. Não de fazer. Mano, tem um Virmote. Ah, de novo. Uma Flutter. Tudo bombom. Cara, eu preciso dessa máquina. Cadê? Ah, veio. Quantas máquinas que eu tenho que finalizar? 33 mais 17. Ah, meu Deus. Cara, eu tô jogando. Eu tenho um pouco. Corre. Corre, Davi. Corre. Ai. Ah, não. Ah, de novo. Vai. Tenho esperanças. Eu vou completar. Aê, pô. Meu Deus. Sai fora. Meu Deus. Skill check dela é horrível com isso daqui, velho. Sai! Mano, não! Eu vou morrer! Ai, meu Deus. Ai, todo! Ai, ai, ai. Meu Deus. Sai de mim! Ai, eu tenho que esperar 25 segundos pra minha habilidade carregar. Sai, gente. Tá bom, tá bom, tá bom. Sai! Eu sou uma pantarna! Eu sou uma pantarna! Meu Deus, só mais alguns segundos eu posso fugir! Socorro! Tchau, Rodger, você vai pro céu. Não! Eu vou... Mano, gente, tá travando muito, velho. Depois... Tá, gente. Foi muito bom, galera. Tá, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Vou tentar melhorar o bagulho pra eu... Peraí. Deixa eu baixar aqui o som. Tá, gente. Poeira. Só deixa eu vim aqui de vir, né? Foder. Tá, mas daqui a pouco, na próxima eu distraio. Eu vou jogar de aqui. Mano, eu posso dar buff para os outros. Cara, a minha skill check é boa, mano. Da próxima vez. Mano, gente, eu vou jogar de Vi, mano. De Vi não. Vou jogar de Tisha. Eu posso dar buff. Vai, vamos. Só fui. Fuera! Tá, gente. Eu não vou terminar agora. Ah,
meu Deus, Roblox lá, play partiente. Que chato! Gente, eu acho que... não deu pra teleportar, gente. Tá, gente? Falou, galera. Tá, galera, falou e fui. Desculpa, gente. O áudio ficou horrível, tá, gente? Tchau.